A mesma escuridão causa traumas diferentes. Tudo depende de como você atravessa o canal. Não culpe a noite pelos momentos difíceis. Observe o fluxo do rio e seja preciso. Ganharás uma sabedoria inimaginável. E os obstáculos que surgir na sua frente, você desviará, sutilmente e facilmente. Seja preciso em seu caminho. E vamos navegar. Vamos atravessar o canal de Pereira Barreto. É considerado o maior canal artificial da América do Sul e o segundo maior canal artificial do mundo. Your sweet smile.